é isso, família. O conteúdo que eu tinha pra passar pra vocês no dia de hoje era esse. Fiz aí um corte e um cabelo afro com freestyle. Eu espero que vocês aí tenham gostado. E se você já curtiu esse vídeo, eu peço aí, deixe o seu like. E se caso você também não curtiu, você não gostou de alguma coisa nesse vídeo, eu peço que você ou deixe seu dislike ou também deixe ali nos comentários a sua opinião, para que a gente possa cada dia mais a vir a melhorar, a vir trazer conteúdos mais top ainda para vocês aqui, entendeu? E para você também que tem alguma dúvida relacionada aí ao mundo da barbearia, eu peço também que você venha deixar o seu comentário aqui na parte de comentários aqui embaixo, que pode ser que mais para frente aí essa dúvida que você tenha pode vir aí também como forma de vídeo, entendeu? E pode estar ajudando aí cada vez mais pessoas e trazendo novos conteúdos e novas experiências aí para vocês também. Desde já também eu quero pedir para vocês, para que você venha se inscrever no canal, que a gente agora aí tá dentro das metas aí dos primeiros 1000 inscritos. Então assim, eu peço muito que vocês ajudem a gente a alcançar esse objetivo, conto muito com a ajuda de todos vocês aí. Compartilha com aquele seu amigo aí que realmente precisa ou gostaria de aprender essas técnicas, entendeu? Eu conto muito aí com a ajuda de vocês. E como eu falei, não se esqueça de se inscrever aqui no canal, assine também, clique no sininho ali também, para que todas as vezes que a gente tiver novos conteúdos, novas oportunidades aqui para trazer para vocês, vocês venham receber sempre em primeira mão. Assim, esse é o conteúdo que eu queria trazer para vocês. Não se esqueça aí de dar aquela força para realmente a gente conseguir atingir essa meta aí do YouTube. Esse ano aí, com fé em Deus, a gente consegue bater essa meta. E cada vez mais está trazendo uma frequência melhor esse tipo de conteúdo para vocês.